acho que esse momento é muito emocionante. Esse momento que você vê a vinheta, né? Primeiro vê a arte, eu não sei vocês, eu adorei a vinheta, a arte, acho muito forte e acho que conversa um pouquinho com o momento, né, também, e coincidentemente. É uma mostra à altura dos seus 40 anos e é graças aos patrocinadores, que com certeza foi um ano turbulento para eles também, para as empresas e instituições, mas eles mantiveram o patrocínio da mostra. Então, esse ano especial, eu quero agradecer muito, porque é graças a eles que a gente pode comemorar os 40 anos. Queria dizer que a secretaria se sente honradíssima em estar participando da mostra. E a Mostra de Cinema de São Paulo como uma oportunidade de ter um acesso democrático, né, a esse bem cultural e também garantir a formação de novas plateias. A gente sabe que a cada ano o público da mostra se renova, então para a Petrobras isso é muito importante. Já estamos desde o começo com a mostra, é um longo tempo. Para além do apoio financeiro, é um apoio de parceria, de estar junto com a mostra. E levando o cinema autoral, levando o cinema de qualidade, nós conseguimos cativar o público. Essa participação tem algumas novidades esse ano. A primeira delas diz respeito à circulação da mostra em todas as salas do circuito SPCine, de salas de cinema, sendo 15 na periferia de São Paulo. São 15 céus que vão receber a mostra. E a outra novidade, como a Renata já mencionou, é esse prêmio SPCine, que é uma ideia conjunta da mostra com a SPCine, de apoio ao cinema brasileiro. Nós vamos participar da mostra estendendo um pouco mais as nossas ações, além do Cinesesc, que terá as exibições durante todo o período da mostra, mas também Belenzinho, Campo Limpo, Cinesesc e Osasco. Então nós também vamos fazer essa itinerância participando da mostra em 11 cidades. A mostra tem 322 títulos no total. Eles tiveram 1.400 inscrições, quer dizer, deu para filtrar bem, para ter uma amostra forte. E tem alguns pontos altos que a gente sabe, por exemplo, a homenagem ao Belóquio já torna essa amostra totalmente diferente. Porque para mim é um dos grandes autores da velha guarda ainda em atividade. O cara vem, vai ter uma retrospectiva completa, vai dar uma masterclass. A gente apresenta esse ano filmes que foram revelados pela amostra, né? Temos um foco, nos últimos anos a gente tem feito um foco de um país e a gente está fazendo esse ano um foco no cinema polonês, um cinema instigante. E dentro dessa homenagem tem a retrospectiva ao Wajda e ele também é o Prêmio Humanidade desse ano. E a gente faz uma homenagem dentro desse foco também ao Kieslowski. A gente vai fazer esse ano uma exposição linda, uma exposição que comemora os 50 anos do Persona, um filme emblemático. Essa mostra que vem da Fundação Bergman é uma exposição sobre o processo de criação do filme, né, e sobre o impacto do filme em muitos diretores. A mostra, ela é um exemplo raro no Brasil. Se tem um filme que tem uma temática gay, eu quero que um homofóbico, sem querer, vá ver esse filme e talvez tenha uma outra visão. E eu acho que, às vezes, você segmentar um pouco o filme, você pode perder isso, né? Isso da aventura, de você ver, talvez, um filme que você não concorde totalmente. E a mostra chega aos 40, com maturidade dos 40 anos, mas com uma juventude no olhar, na curadoria, né? na sensibilidade de olhar para todas as produções do mundo. Estamos felizes também que a orquestra de Heliópolis estará, também patrocinada pela Petrobras, no encerramento da mostra, lá no dia 2 de novembro. Então, também estendo o convite, a Renata deve falar mais para frente aí para vocês todos. Participar de ações como essas, que tem essa abrangência na cidade, que auxilia tanto por meio da cultura, por meio do cinema,
a educar cada vez mais. Isso é, de fato, celebrar os 70 anos do SESC. Não foi nenhum problema renovar esse patrocínio, o problema foi arrumar o dinheiro, que esse ano realmente estava muito. Vida longa, muito longa ao cinema brasileiro. E parabéns aos 40 anos da Mostra. Obrigada. Thank you.